Estamos trazendo mais um vídeo aqui, galera. Um joguinho aqui que também eu abaixei esses dias. Eu gostei dele. Mas é interessante. Que é muito interessante esse jogo. Mas eu tô tentando. Eu não entendi até agora o que que se faz esse jogo aqui, véio. Mano. Ah, eu perdi. Como que eu perdi? Eu perdi, mano. Mano, velho. Esse jogo aqui é muito interessante. Começou um comercial aqui, muito estranho. É, pelo menos eu vou tentar jogar de novo pra ver como que eu perdi. Olha, como é que eu tô. Eu odeio assistir comercial. Eu odeio assistir comercial. Agora que acabou o comercial, vamos jogar outro aqui. Pô, mano, até agora eu tô tentando. Como que eu perdi aquela partida? Pô, que demais. Meu Deus, velho. Que demora. Que demora. Que merda. Tô jogando aqui. Tá muito rápido. Perdi de novo. Não. Não pode ser, velho. Eu não vi como eu perdi de novo. Meu Deus. Meu Deus. Eu saí do jogo. Aqui o jogo. Meu Deus. Agora eu vou ter que trazer o jogo de novo. Ai, não, velho. Que irritagem. Eu só vou jogar só essa. Se eu morrer, eu vou acabar logo esse vídeo, que eu tô me estressando aqui. Pô, velho. Eu nunca vi um jogo desse. Galera, vocês que jogam Free Fire, comenta aí embaixo. Ainda bota seu nick pra gente jogar junto. Que esse vídeo aqui, esse canal aqui não é meu. É do meu colega. Ele deixou fazer um vídeo pra me comentar. Bota seu nick aí embaixo. E a gente joga junto. Aí, ó, até agora começou aqui. Galera, se inscreva no canal. Deixa o like aí, hein. Mati vai jogar aqui. O drag aqui tá. Meu Deus, velho. Até agora eu tô irritado. Ah, entendi. Se eu tô com essa bola amarelinha aqui, eu tenho que pegar só as bolas amarelas. Aqui, ó. A azul tá também bem na minha frente. Aqui, tô pegando azul. Tomara que esteja azul. Nem azul não, é roxo. Tô falando muito errado. Eita merda. Quase eu perco. Eita, tô muito bom. Eu não peguei. Ah, eu esqueci que muda de cor. Eita, não. Quase eu perco. Agora tá ficando mais rápido. Meu Deus. Eu tô aprendendo a jogar esse jogo. Não. Não. Tá muito rápido, galera. Ah, me chateei. Tchau, galera. Deixa o like e comenta aí embaixo se vocês gostaram desse jogo. Começou outro comercial. Que ódio.